Nessa rede de supermercados, onde antes as câmeras serviam para flagrar pequenos furtos, agora também servem para monitorar o movimento da loja. Dessa sala, é possível ver se há ou não aglomeração e até se tem mais de uma pessoa entrando na loja. Até o equipamento de som, agora, é usado para orientar os clientes. Senhores clientes, informamos que estamos limitando o acesso de clientes no interior dessa loja para maior segurança e comodidade de todos. Desde o começo da pandemia, vários estabelecimentos tiveram que fechar as portas e outros, que são considerados essenciais, continuaram funcionando, como é o caso dos supermercados. Mas mesmo funcionando, eles tiveram que se adaptar ao novo modelo de atendimento. Para manter o distanciamento, faixas no chão indicam a distância de cliente para cliente. Na entrada, a temperatura é medida e todos recebem álcool nas mãos. Além de todas essas medidas de segurança, essa rede de supermercados também inovou com esse tipo de sacola antiviral. É uma sacola que elimina 99% de vírus e também de bactérias. E tudo isso, claro, pensando na segurança do cliente. A gente tem trabalhado com turnos, né, de modo a evitar o acúmulo, né, de funcionários, né? Temos tentado reduzir o quadro o máximo possível para evitar a aglomeração dos funcionários. Mas de pouco adianta os estabelecimentos fazerem sua parte e investirem em segurança sanitária, se muita gente insiste em não obedecer às regras. É fundamental o uso da máscara corretamente, uma boa máscara. Mesmo as máscaras de tecido, que tenha pelo menos duas camadas bem de tecido bem fechado, ou três camadas, que cubra bem o nariz e a boca até o queixo, que a gente não tire essa máscara de jeito nenhum e que sempre evitar conversa. Segundo o gerente desse supermercado no setor universitário, o maior problema ainda é o ser humano. Muitos insistem em descumprir as regras. Infelizmente, a maioria dos clientes não entendem que estamos apenas cumprindo ordens. Nós estamos cumprindo a um decreto. Até mesmo os clientes concordam com o gerente. Parece que o povo não está acreditando no que está acontecendo, né? Fica difícil para todo mundo, para quem está e para nós que não está. Se as pessoas tivessem tido consciência, não teria necessidade de ter esse lockdown novamente.